fazer tudo dar certo. Tem que ter respeito, hein? É. Aí, ó, tem que trocar, hein? Tem que comprar um. Você tá surrado, tá também, né? Legal, não. Beleza? É nóis. Tem 6 músicas do primeiro disco, 7 do segundo disco, 2 inéditas e uma versão. Peraí. Antes de copiar, vê todo mundo, olha, vê se tá tudo certo. Nessa parte daqui, assim. Eu acho que... Não, tá bom. Chega ao fim, então eu quero mais. A gente sabe. Som dos artistas. Fabinho, sua bateria fazendo o seu devido esporro. E quando ele acabar de passar, a gente começa a pegar as guitarras, o baixo, a voz, pra ver como é que fica. O Renato já tá ali enrolado ali com os equipamentos dele. Tô terminando de ajustes finos dos timbres, né? Ficar tudo no esquema. Enfim, é aquela bagunça que quem de repente não vem ao show não sabe o que vai acontecer, mas a gente sempre antes do show dá uma olhada em tudo, fica um pouco preocupado com, como é que vai ficar o som na hora do show, mas é isso aí, hoje é DVD, hoje tem que ficar bom, né? Espero que esse show aí da gravação do DVD seja exatamente igual aos outros shows que a gente vem fazendo na estrada, com a mesma energia, com a mesma vontade, o mesmo desejo de agradar e de ser agradado também pela plateia. É um momento de mostrar para o grande público que às vezes não tem acesso ao show do Detonautas, o que a gente anda fazendo por aí, pela estrada. Eu acho que esse é um dos pontos fortes da banda, o show. É, tem o lance do estúdio, da gravação do nosso CD, mas o show é um algo mais, assim, eu diria. Dizem que todo DJ é maluco, né? Sempre tem as suas maluquices, né? Tô aqui nas minhas maluquices. É uma oportunidade magnífica, assim, de estar fazendo um trabalho bacana pra caramba com uma equipe enorme. E eu acho que era, assim, profissionalmente eu tô feliz pra caramba por causa disso. É a coisa mais importante pra mim até. O importante é aproveitar a galera toda que tá aí, rolar essa sintonia e partir pra braço, não tem muito o que fazer essa coisa. Vá ver o sol, vá ver. Gravar um DVD hoje em dia é o momento que você tá registrando, retratando o que é o Detonautas. Então a gente fez questão de divulgar ao máximo esse lance do DVD, porque a gente tem muitos fã-clubes espalhados por todo o Brasil, assim, tem no Sul, no Espírito Santo, em Minas, Nordeste. A nossa banda, desde o início, tem um contato direto com o fã. A gente é uma banda do Rio, e muita gente acha que a gente é uma banda de São Paulo, as pessoas às vezes acham que a gente é uma banda do Sul, de Minas. A gente fez uma turnê que durou mais ou menos 2 anos e meio, no Brasil inteiro. É, pessoas que durante esses 2 anos e pouco que a gente teve na estrada, vieram fazer parte do rock club, né? Então, nada mais honesto, nada mais sincero do que trazer para perto da gente as pessoas que também não eram do estado de São Paulo, que não eram próximas aqui do interior de São Paulo e tudo. E a gente achou que o momento era esse, de juntar todo mundo, todo mundo que curte a banda, que acompanha a gente de qualquer lugar do Brasil. Aprende, ó. Ei, você aí, irmão, que tá parado aí, sem noção de nada, então vai fazer o quê? Que? Oh, ei, você aí, irmão, que tá parado aí, sem noção de nada, então vai fazer o quê? Que? Bom, o DMN foi uma rapaziada do hip-hop, né?
Eu curto muito hip hop, o Tico também. Eu aprendi a curtir hip hop quando eu conheci o Racionais. Isso já faz uma cara já de tempo, na época que era uma fitinha ainda. E eu conheci o pessoal do DMN, que é uma banda também da mesma geração do Racionais, com a mesma importância dentro da cena hip hop, da cena de música brasileira. E assim, nesses cruzamentos no aeroporto, que a gente sempre tem com a galera da música, a gente encontrou com o DMN e com o Max. O Tico fez um convite ao Max, para eles participarem de um show com a gente. E engraçado que a vibe, desde o início, a vibe da banda, da nossa banda com o DMN, sempre deu muito bem, assim, sempre foi muito, deu muito certo, desde o início. A gente decidiu fazer uma música junto e o Max, a galera do DMN, mandou uma letra junto com o Tico, assim, e ficou show de bola, assim. A gente começou a levar o DMN junto com a gente, por quê? Porque o público do Detonautas é um público variado. E muitas pessoas não escutam hip hop, assim, não hip hop nacional, escutam o que tá na moda, esse hip hop gringo aí e tal. Então a gente, pô, já que a gente tem um acesso a um público, eu diria um pouco mais pop, mais popular, nada mais honesto do que trazer uma mensagem dessa galera que tá aí já há mó tempão batalhando e tudo, e que precisa passar essa mensagem não só pra quem é do gueto, mas pra quem são os caras que fazem exatamente o que eles abominam. Conexão Rio Paulista no ar, pra você desacreditar. DMN detonou, acabou de posse, sinto um corte, boa sorte. Você vai quem não viver, não entende. Fernando Magalhães, Barão Vermelho. Chega aí, Fernandão. Aí, esse cara é foda, hein? Cara, o Fernando é uma história muito antiga. É nosso segundo pai, né? É pai da galera toda, né? Mas não era tudo assim. Tivemos que aprender que um dia chega. A gente se conheceu numa passagem de som, num show que a gente foi fazer no Ballroom, que a gente ia abrir pra uma banda chamada Perdidos na Selva. E a gente tava passando som pra abertura e tal, e o Fernando ficou pra assistir a nossa passagem. Quando acabou a passagem, o cara foi lá falar com a gente, né? Pô, adorei o som de vocês, aí o som de vocês é maneiro, pá, não sei o quê. E eu, meu irmão, cara do Barão Vermelho, né, velho? Produziu o nosso primeiro disco independente, que depois a gravadora levou adiante. Sim, a gente gravou o segundo disco com ele. Esse segundo disco também teve a participação, a produção do Tom Capone junto com a gente, né? Fernandão, Tom Capone, Detonautas. E o Fernando, assim, é o sétimo Detonauta. É só isso. O sétimo Detonauta é o Fernando Magalhães. Eu espero que vocês curtam, porque, acima de tudo, é o Detonautas 100%, rock marciano, 2004, pra vocês aí, todo o coração aí. Curta e, meu irmão, se solte, valeu. Detonautas, valeu, um abraço. É um momento muito bacana pra gente poder registrar toda essa trajetória até aqui e valeu pela força, a energia foi demais, deu tudo certo, graças a Deus e viva o rock, valeu. Revirei meus planos pelo avesso. Momentos especiais você vai ter. Muito obrigado. Paz, rock, boas energias. Valeu, é isso aí. Não tenho nada a dizer a não ser demonstrar minha felicidade e o prazer profissional de poder estar fazendo uma coisa de tão alto nível, com pessoas tão legais, profissionais tão bacanas assim, conhecendo também mais ainda e, sei lá, ganhando um pouco mais de energia pra gente continuar forte, firme e forte na carreira pra frente, porque é tudo que a gente pensa na vida. Só quero agradecer de coração aí o respeito, o carinho, acima de tudo a confiança que vocês têm no trabalho da gente, na mensagem, na filosofia de vida que a gente tenta passar pra frente. Muito obrigado de coração, vocês estão aqui, ó, aqui dentro sempre. Certo? Fé em Deus, tudo de bom, muita luz, muita saúde, muita paz e viva o rock and roll nacional. Valeu, Detonautas. É nóis.